Onde está o seu Deus? Você consegue me mostrar? Se eu lhe pedir para você apontar fisicamente, onde é que o seu Deus está? Você consegue? Os primeiros cristãos, no início da fé, eram acusados de serem ateus. Era um das acusações dos descrentes contra os crentes. E o motivo é porque eles adoravam um Deus invisível. O historiador cristão Larry Hurtado diz que nos primeiros séculos, os cristãos não tinham santuários ou templos, nem altares, nem imagens, nem ritos de sacrifícios ou sacerdócio. E que por isso era estranho para o povo daquele tempo, tão focado em ritualística, ver uma religião cheia de devoção, mas com imagens, mas sem imagens a quem se devotar. Cristãos eram acusados de ateísmo, porque eles não adoravam os deuses do seu tempo e não haviam muitos deuses vistos, físicos, a serem seguidos e adorados. O que era muito diferente da fé judaica. A fé judaica, anterior ao cristianismo, era uma fé cheia de imagens e de artifícios. Você lê o Antigo Testamento e você encontra uma Arca da Aliança, você encontra um templo suntuoso a Jeová, você encontra as tábuas da lei, você encontra o cajado de Arão, você encontra sacerdotes que ministravam diante de Deus. Eu quero chamar a atenção para esse ponto, que o Larry Hurtado diz sobre o cristianismo primitivo. Eles não tinham sacerdotes. O judaísmo possuía sacerdotes que iam diante de Deus adorar a Deus e levar as orações do seu povo. Os judeus que estavam recebendo a carta aos hebreus estavam agora saindo de uma religião de ritualística, que era o judaísmo, e seguindo um tipo de fé muito menos ritual que a fé judaica. Se você comparar, por exemplo, o livro de Levítico com as cartas de Paulo, as coisas parecem muito diferentes. A ritualística do Antigo Testamento era muito detalhada, você tinha o lado para o qual o sangue do cordeiro tinha que escorrer, e em qual orelha o sangue ia ser aspergido, e em qual lado, e quanto, e onde, tudo era muito bem descrito. No Novo Testamento, essa ritualística se perde. Sim, temos alguns rituais, a ceia é um tipo de ritual, o batismo é um tipo de ritual, mas não seguimos o mesmo tipo de manifestação física de fé dos judeus. O judaísmo possuía algo que o cristianismo não parecia possuir. E uma dessas coisas eram os sacerdotes. Existia uma liderança que representava os homens diante de Deus. O que é muito diferente do período do Novo Testamento. Os pastores de uma igreja não são sacerdotes da igreja. O cristianismo fala do sacerdócio universal de todos os crentes. Agora, todos nós somos sacerdotes porque todos temos acesso a Deus. Pastores são outra coisa, não são uma continuação, uma analogia ao ministério sacerdotal. Um pastor não representa o homem diante de Deus. Um pastor não é aquele que leva os pecados dos homens a Deus para que sejam perdoados e expiados. Não é o pastor que guia os sacrifícios para os perdões dos pecados. Os pastores são outra coisa, muito mais humilde, muito mais simples do que eram os sacerdotes no Antigo Testamento. Assim como cristãos eram acusados pelo mundo de não terem seus deuses porque eles não eram vistos, os cristãos eram acusados pelo povo judeu de não possuir sacerdotes que ministrassem porque eles também não eram vistos. Não havia ninguém na igreja indo a Deus diretamente para mostrar a expiação e para fazer com que Deus fosse bondoso e estivesse a favor da igreja. O texto de hoje é uma espécie de transição entre o capítulo 4 e o capítulo 5 de Hebreus e apresenta Jesus como um sacerdote superior que estava sendo ignorado pelos judeus, com o objetivo de nos levar a Deus com confiança em períodos de luta. A gente vai ler Hebreus 4, 14 a 16. Tendo, pois, Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote que adentrou os céus, conservemos firmes a nossa confissão. Porque não temos sumo sacerdote que não possa se compadecer das nossas fraquezas. Pelo contrário, ele foi tentado em todas as coisas, à nossa semelhança, mas sem pecado. Portanto, aproximemo-nos do trono da graça com confiança, a fim de recebermos misericórdia e encontrarmos graça para ajuda em momento oportuno. Esse texto possui três movimentos, e é para esses movimentos que a gente vai olhar hoje, certo?
O primeiro movimento está no verso 14. Fala sobre onde o sacerdote está. O segundo movimento está no versículo 15. E fala sobre onde o sacerdote esteve. E o terceiro movimento está no versículo 16. E fala para onde nós iremos com esse sacerdote. Três movimentos, três versículos, é fácil de lembrar. O primeiro movimento está no verso 14. E fala sobre onde o sacerdote está. E a ideia é que há um sacerdote nos céus, então nós podemos continuar firmes. Há um sacerdote nos céus, então podemos continuar firmes. É o que diz o verso 14. Tendo, pois, Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote, que adentrou os céus, conservemos firmes a nossa confissão. O texto começa falando sobre um sumo sacerdote que nós temos, que é Jesus. Ele é o grande sumo sacerdote. Se você tem algum domínio sobre o Antigo Testamento, você sabe o que o sumo sacerdote fazia. Na Antiga Aliança, a posição do sumo sacerdote era preeminente. Ele era o maior dos sacerdotes. Ele tinha a função de supervisionar a adoração ritual a Deus e funcionou como o principal representante entre a nação e o Senhor. Embora o sumo sacerdote partilhasse de vários deveres comuns aos outros sacerdotes, apenas ele entrava no lugar santíssimo no dia anual da expiação. Então, quando o pecado do povo ia ser expiado, quando no dia anual da expiação havia aquela grande celebração para se expiar os pecados de Israel, como é descrito em Levítico 16, o sumo sacerdote era o único que entrava no lugar santíssimo. Ninguém poderia entrar lá, apenas o sumo sacerdote. Cristo é descrito como sumo sacerdote porque ele é o principal representante dos homens a Deus. Agora nós temos alguém que entra no lugar santíssimo para a nossa salvação. Os antigos homens no Antigo Testamento, na Antiga Aliança, possuíam um outro homem igual a eles que entrava em um certo espaço geográfico diante de Deus para levar os pecados do povo para a expiação. Jesus é o nosso sumo sacerdote porque ele cumpre exatamente essa função. Ele é aquele que vai diante de Deus para levar os nossos pecados, para que Deus os perdoe. Ele também é nosso sumo sacerdote, porque ele é o responsável pelo nosso dia de expiação. Os nossos pecados não são perdoados por outros, senão pelo próprio Senhor Jesus, levando os nossos pecados a Deus e recebendo da sua ira em nosso lugar, para que então nós possamos ser perdoados. Mas ele não é um sumo sacerdote comum. O texto diz que ele é o grande sumo sacerdote. Nenhum outro sumo sacerdote do Antigo Testamento chegou perto de fazer o que Cristo fez. Porque no Antigo Testamento haviam homens comuns, também dotados de pecado, também falhos e frágeis, que iam diante de Deus para levar também os próprios pecados, para que Deus os perdoasse. Anualmente eles tinham que ir lá deixar o sacrifício para que Deus perdoasse o povo. Jesus foi de uma vez por todas, Jesus foi como um homem limpo diante de Deus para nos representar e nos trazer perdão. Ele é o grande sumo sacerdote. Ele tem características diferentes como sumo sacerdote. Por duas coisas também. Primeiro, porque ele é não apenas sumo sacerdote, mas como sumo sacerdote, ele também é filho de Deus. É o que diz o texto. Tendo, pois, Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote. O nosso sacerdote não é mais simplesmente um homem especialmente consagrado do reino de Israel. Às vezes a gente quer escolher pessoas para o campo missionário, pessoas para ir para o seminário, fazer alguém pastor. E a igreja procura só os melhores homens. Muitas vezes fracassa e escolhe gente que não devia. Espero que não seja o caso. Mas geralmente a gente tenta encontrar gente na igreja que se dedique um pouco mais, que esteja um pouco mais focado naquele serviço ministerial. Jesus não é simplesmente o melhor de um grupo. Jesus não foi alguém que passou 4 anos no seminário. Jesus não é alguém que simplesmente calhou de ter estudado mais ou de dominar mais como é que se esfolava ovelha. Jesus foi o homem perfeito. Jesus foi o próprio Filho de Deus. E sendo o próprio Filho de Deus, ele vai diante de Deus por nós. Não é mais um homem tão pecador como nós somos, diante de Deus, pedindo pelos seus iguais. Agora é um homem santo, é o Deus justo, é o Filho do próprio Deus, diante do Senhor, pedindo por aqueles que ele se fez igual, e que ele se colocou em nosso lugar. Ele é o sumo sacerdote, que é Filho de Deus, e ele é o sumo sacerdote que entrou nos céus. Veja só, tendo, pois, Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote, que adentrou os céus. O antigo sumo sacerdote, no dia da expiação,
atravessava um véu para chegar na presença de Deus. E havia um véu e ele tinha que passar por meio desse véu para chegar no lugar santíssimo. E na verdade a gente tem um Cristo que atravessa os céus em ressurreição. Isso é um símbolo justamente da ressurreição de Cristo. Ele vai até os céus como sumo sacerdote. E é interessante percebermos esse detalhe da ressurreição de Jesus, que muitas vezes a gente esquece. A gente vive às vezes um tipo de deísmo cristão. Você conhece deísmo? É um tipo de visão de Deus que acredita que Deus criou todas as coisas e sumiu. Deu o pontapé inicial, botou a engrenagem para girar e foi embora. Não tem para que orar, não tem para que, não tem milagre, não tem mais nada. Deus já foi. Ele existe, mas não está se importando muito com a gente. E a gente tem um tipo de deísmo cristão. Jesus veio, fez milagres, morreu na cruz, ressuscitou e agora o quê? Te vira. Ele foi embora, ele está lá e a gente está aqui. Mas não foi o que aconteceu. Ele não só voltou para casa porque ele era do céu e voltou para o céu. Ele voltou como sumo sacerdote. Ele voltou como intercessor. Ele voltou como alguém que agora está diante de Deus, exercendo um ministério e um ofício. Jesus não está no céu, numa longa hibernação, dormindo, esperando a sua volta. Não vai surgir um anjo no último dia para tocar uma campainha e dizer: Jesus, bora, chegou a hora, levanta aí, sai da rede, agora é ir lá pegar o povo. Ele está no céu trabalhando por nós. Ele está nos céus hoje como sumo sacerdote, intercedendo, levando a Deus as nossas causas. Ele está intercedendo nesse momento pela sua vida, se você é seu filho. Intercedendo por você, agindo como alguém que está no Santo dos Santos, pedindo ao Pai pelo seu perdão, pelo perdão dos nossos pecados. Alguma vez na sua vida, você já precisou de uma peixada? No Ceará a gente chama assim, né? Você tem o quem indique. Às vezes você vai tentar arrumar um emprego e o pessoal diz: rapaz, aí cuidado que não é mérito não, viu? Nem adianta mandar currículo. Só entra quem tem a peixada lá dentro. Você só entra se conhecer alguém. Tem que ter QI. Tem que ter quem indique, tem que ter alguma coisa. Eu já perdi e já ganhei oportunidade de trabalho baseado em quem eu conhecia ou não conhecia, ou em quem meus concorrentes conheciam ou não conheciam naquela seleção. Deixa eu te dizer, você tem um peixe grande do lado de Deus. Você conhece o filho do dono. Você está numa seleção que você não vai entrar por mérito. Alguém vai te colocar para dentro. Você tem o Deus vivo que morreu na cruz no seu lugar, como sumo sacerdote, ao lado do Pai, intercedendo por você. A gente não tem como estar diante de Deus com medo, porque você está indo para uma batalha que é ganha. Você está indo para a entrevista de emprego na empresa do seu Pai. E Ele quer você. E Ele morreu por você. E Ele chamou você, e Ele atrai você até Ele. Ele intercede por você todos os dias. Existe uma ordem em cima disso. O texto diz que nós devemos, então, nos apegar a uma confissão. O fato de Ele ter morrido em nosso lugar e estar diante de Deus agora como sumo sacerdote faz com que a gente confirme e confesse com firmeza essa verdade sobre o Cristo. Tendo, pois, Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote que adentrou os céus, conservemos firmes a nossa confissão. Você precisa conservar algo com firmeza. Confissão aqui não é confissão de pecados. O termo confissão aqui é confissão de crença. É confessar, crer em Cristo como Senhor, como intercessor, como nosso sacerdote. Nós temos um novo sacerdote muito maior que o sacerdote do Antigo Testamento. Então nós não precisamos voltar aos meios antigos de redenção. Para os judeus, eles precisavam de sacrifícios sacerdotais. Para você, os seus meios antigos de redenção podem ser os mais variados. Se você veio de uma cultura judaica, de uma família judaica, talvez você tenha que ter passado por vários rituais, mas é menos comum na nossa cidade. Você talvez tenha vindo de uma família católica, que precisou de penitências dos padres, talvez de uma família espiritualista, que precisou de cristais, precisava de banhos e coisas assim, de uma família kardecista, e teve que tomar passes, uma família do baixo espiritismo, e tomou banhos com isso e com aquilo. Você tinha meios passados de redenção. Perceba, os judeus tinham um meio de redenção que fazia sentido e que foi dado por Deus por um momento. Eles eram redimidos pela fé em Cristo Jesus que viria, e isso era simbolizado através dos sacrifícios do sacerdote. E aquilo foi dado por Deus. E o autor está dizendo que vocês não precisavam voltar para isso. Quanto mais meios de redenção que nos foram vendidos pela nossa família, pela nossa cultura, por falsas religiões, que muitas vezes fazem parte da nossa vida ainda.
Pode parecer que não, mas muitas vezes nós somos muito capazes de sermos sincréticos, mesmo em boas igrejas. O pastor Valbert sempre contava a história, não é? Da criança que chegou na igreja com um negocinho enrolado no braço. Aí você pergunta para a mãe: ah, o que é isso aqui? Ah, pastor, é para Deus, é para proteger do mal-olhado. Você diz: mas irmã, você não era crente, não? Eu achava que era Deus que protegia. Como é que é isso? Mal-olhado, não é? Às vezes a gente está na igreja e consegue, ainda assim, se apropriar de certos mitos e coisas que são contrárias aos planos de redenção do Senhor, acreditando que essas coisas têm algum peso ainda. Os judeus que receberam a carta aos hebreus, eles não estavam simplesmente tentando voltar para o judaísmo, abandonar Cristo, ser judeu de fato. Não, eles queriam criar um tipo de amálgama entre judaísmo e cristianismo. Eles queriam ainda ter um pé lá e um pé aqui, um pé no Sinai e um pé no Calvário. E o que o autor está dizendo é que não dá para juntar as duas coisas mais. Não dá para você viver nas práticas rituais do Antigo Testamento, de sacrifícios e sacerdotes, e encontrar o grande sumo sacerdote acima de todos os outros. Temos que manter firme a nossa confissão, a crença de que Jesus é o nosso único e novo e suficiente sumo sacerdote. Você deve guardar essa confissão, porque ela é poderosa, porque ela é real. E essa é a confissão, irmão, que faz a sua vida ser próxima da vida de Deus. Essa mesma palavra de confissão é usada no Novo Testamento para falar daquilo que a gente acredita de fato. Os cristãos são desafiados a guardar os ensinamentos que receberam em 2 Tessalonicenses 2,15. Ou então, o herege de Colossenses 2,19 é aquele que perdeu a conexão, ou literalmente não se apega à cabeça de Cristo. Essa ideia de se apegar à confissão, de guardar firme a confissão, é a ideia de você estar, manter a sua fé e manter o seu coração naquilo que a palavra diz. Manter a sua fé e seu coração e naquilo que Jesus é. Você tem que manter a sua confissão quando for difícil. Você tem que manter a sua confissão em Cristo Jesus quando zombam de você na faculdade. Quando o mundo te convida ao pecado. Quando ao longo da vida comum, há os vários momentos em que você é tentado a agir contra Deus. E o teu coração sente vontades e desejos dos quais você se envergonha e você não tem coragem de compartilhar e você é lentamente atraído por um caminho de negar aquilo que você acredita. Por um caminho de viver longe da vontade de Deus e negar a tua confissão. Negar a verdade de que Cristo Jesus é o Senhor sobre a sua vida, que Ele é o teu intercessor, que Ele é o teu sacerdote, que Ele é Deus que morreu pelos seus pecados. Essa é a confissão com a qual a gente se apega. Essa é a confissão onde a gente se lança, e é essa confissão que a gente tem que guardar todo dia. Todo dia somos convidados a abandonar a nossa confissão. Todos os dias temos que nos agarrar a ela com força e com vigor. Porque é agarrados à confissão de quem Jesus é, que nós temos força para continuarmos firmes debaixo da graça desse sacerdote, desse sumo sacerdote, desse grande sumo sacerdote, que é Cristo Jesus. O segundo movimento não é só sobre onde o sacerdote está. Ele está do lado de Deus, ele está nos céus intercedendo por nós. O segundo movimento é sobre onde o sacerdote esteve. E esse sacerdote passou por aqui. E porque ele esteve aqui, ele é um sacerdote que se compadece de uma forma especial. Isso está no versículo 15. Porque não temos sumo sacerdote que não possa se compadecer das nossas fraquezas. Pelo contrário, ele foi tentado em todas as coisas, a nossa semelhança, mas sem pecado. Temos um sacerdote que se compadece por nós, porque ele passou por aqui e viveu a mesma vida que nós. Temos um sumo sacerdote que se compadece das nossas fraquezas. Um líder religioso muitas vezes pode ser visto como alguém superior. Um sacerdote que usava roupas especiais, talvez tivesse um vocabulário especial, andava em ambientes especiais, ele poderia ser visto como alguém com uma aura mística e superior e especial. Mas os homens comuns são frágeis. E muitas vezes os homens comuns não se compadecem de nós apropriadamente. Às vezes há uma desconexão muito grande entre a vida da igreja e a vida do pastor, ou a vida da igreja e a vida do padre, a vida da igreja e a vida do líder religioso, qualquer que seja, e não existe um ambiente de entrega e compadecimento. Mas Jesus, sendo o próprio Deus, estando numa esfera de existência completamente inalcançável à nossa mente, Ele se compadece de nós. Esse termo compadecer é muito mais existencial do que psicológico.
A ideia é muito mais de que ele sente junto. Literalmente no grego é isso, ele sente junto. Ele sente conosco, ele está conosco, ele passa conosco pelo que a gente passa. Ele está do nosso lado no nosso sofrimento. Eu sou muito chocado por Romanos 8. Em Romanos 8 fala de gemidos. Existe um gemido da natureza, porque a natureza foi posta à inutilidade por causa do pecado que afetou a natureza. Então a natureza e o planeta Terra geme, esperando a revelação dos filhos de Deus. Fala de um gemido que é nosso, porque vivemos ainda nesse mundo de pecado, de erro, de engano, de falhas, em que a gente coloca os pés pelas mãos, a gente peca, erra todo dia, e a gente geme de dor esperando o fim disso. E fala que o Espírito Santo geme. E é normal a gente gemer. É esquisito o planeta Terra gemer. Parece uma metáfora. Mas Deus gemer. O Espírito Santo gemer de dor do nosso lado, orando e intercedendo. O próprio Deus, visto como o ser impassivo, aquele que nada toca e que nada, em nada é surpreendido, é alguém que do lado da gente, no nosso sofrimento, geme. Ele sente conosco. Ele se compadece. Nós temos um Deus que quando vê a nossa dor e dificuldade, Ele não está longe. Quando você chora, há um Espírito chorando do teu lado. Quando você está desesperado, há um Cristo, há um Espírito que sente o teu desespero. Quando você acha que não tem mais esperança, que não tem mais solução, que não tem mais salvação, que não tem mais jeito, o próprio Espírito Santo está lá, sentindo com você a desgraça do teu coração. Porque Ele se compadece. Porque Ele sente junto. Temos um sacerdote que sente, irmãos. Às vezes eu não consigo me compadecer desse jeito, como pastor de uma igreja. As pessoas falam comigo, contam seus pecados, falam algumas coisas, às vezes eu quero me envolver, às vezes me envolvo até demais, às vezes me envolvo até de menos. E, lutando contra o meu pecado, tento aprender como ser um bom conselheiro, qual é o nível de me envolver, não me envolver. A gente tem um Cristo, um Deus eterno, que se envolve, que entra no nosso sofrimento, que se compadece e sente conosco. Ele é o rei que olha para nós, e se compadece e sente junto. Quando Cristo veio à Terra, irmãos, Ele veio como um homem comum. Sua família era comum, sua cidade era comum, até seu nome era comum. Jesus significa basicamente Josué, é o mesmo nome. Mas Jesus, Ele foi diferente de nós acerca do sofrimento. Porque Jesus passou por aqui e viveu as nossas fraquezas, tendo sido tentado em todas as coisas, mas sem pecado, Ele passa pelo sofrimento e pela tentação de uma forma que a gente muitas vezes falha em passar. O homem comum, nós falhos e pecadores, quando sofremos, raramente ficamos mais empáticos. Às vezes a gente acha que o sofrimento vai fazer com que a gente tenha um olhar mais bondoso com aquele que também sofre. Mas isso é geralmente falso. Geralmente o homem sem Deus, ou até o cristão lutando ainda contra seus pecados muito comuns, quando sofre, geralmente se torna mais insensível. Às vezes se torna mais cínico. E eu lutei muito contra isso na minha vida, eu ainda luto muito. A maioria dos irmãos sabe, eu tenho desde o fim da adolescência problema de dor crônica no corpo. Então hoje, graças a Deus, não sinto mais nada, muito controlado, mas por muito tempo eu sentia muita dor, era muito ruim. E sabe o que acontece? Ninguém podia reclamar de dor para mim. Ah, eu estou com uma dorzinha na perna. E eu aqui, eu quero arrancar minha perna fora. Você não tem noção? Eu sacodo de manhã, todo duro. É um negócio terrível, não consigo dormir. Ninguém podia dizer nada. Aí eu casado. Pensa a maravilha. Não é? Ah, eu tô com cólica. Ah, meu, aí, infeliz. Eu que estou todo morrendo aqui. Não é? Ninguém podia dizer nada, porque o meu sofrimento é maior que o sofrimento de todo mundo. Geralmente é isso, né? O meu sofrimento é maior que o sofrimento de todo mundo. A minha dor, eu preciso de um grande redemoinho em que eu sou o epicentro, e a minha dor tem que fazer o mundo girar em torno de mim. Certo? Então eu sofri, e se eu sofri, eu senti. O teu sofrimento eu não sinto, quem sente é tu, eu sinto o meu. Como eu sinto o meu sofrimento é o centro da minha vida. Então quando você sofre, chapa, eu não estou nem aí, porque eu sofri mais. Não reclame para mim não, você vai ouvir, eu vou competir a desgraça. Você já competiu desgraça? Ô mulher, eu estou com uma dor aqui no ciático, e eu que estou com uma zerne aqui que vai até embaixo, né? Aí chega outro do nada, e eu que não sei o quê. Daqui a pouco o povo está... E eu que morri e ressuscitei. Né? A gente está o tempo todo querendo ser melhor até em ser pior. Né? A gente está competindo até em quem tem mais desgraça na vida. Jesus sofreu.
Jesus passou pelos mesmos problemas que nós. Jesus foi tentado em todas as coisas, veja isso. Jesus foi tentado, o pecado tentou atraí-lo, o próprio diabo chegou diante dele no deserto e usou a palavra contra Jesus, tentando Jesus ao pecado. O próprio diabo. Você não precisa de tudo isso para pecar. Eu não preciso de tudo isso para pecar. Basta um satanazinho pequeno, já pega muita coisa. O próprio diabo chega diante do Senhor, tentando convencê-lo ao pecado. Ele sofre conosco e sofre morte de cruz. E ele, o que ele faz é nos colocar como objetivo do seu compadecimento. Ele sofreu mais do que a gente. Ele foi tentado mais do que a gente. Ele viveu pleno e perfeito de uma forma que a gente não vive. E o que ele faz não é passar na nossa cara. Não é competir com a gente. O que ele faz é se compadecer da gente. E isso eu não faço. Isso você não faz. Isso a gente tem que lutar todo dia diante de Deus para Ele nos dar uma graça para transmitir aos outros. E Cristo é aquele que passou pelo mesmo que a gente, que passou por tudo que a gente passou e simplesmente sente conosco e se compadece das nossas dores. Alguns professores no seminário nos ensinam que a gente nunca deve se envolver demais com o problema dos irmãos da igreja. Já ouvi isso muitas vezes, porque senão a gente não aguenta uma semana de pastorado. João Pedro já deve ter ouvido isso já, né? Que a gente não deve se envolver demais com os problemas dos irmãos da igreja. Uma coisa que eu sempre tento fazer na minha vida, quando eu sou pastor, né, e estou tentando aconselhar algum irmão, é tentar entender o quanto eu preciso me envolver emocionalmente com aquilo. Geralmente eu sempre me envolvo emocionalmente com aquilo, porque eu sou bem fraco mesmo, estou aprendendo, certo? A não ser que a pessoa me ignore muitas vezes, aí eu começo a desistir, certo? Já fico alerta aí para vocês, tá bom? Mas Jesus é aquele que, diante do sofrimento, diante da nossa dor, diante das nossas batalhas, é aquele que não tem reservas em se entregar. Nós precisamos ter algum nível de reserva, porque a gente é emocionalmente limitado também. Mas Deus, como alguém infinito e vazio de limitações emocionais, pode se entregar, se envolver aos nossos problemas e dificuldades e tentações todo o tempo. E está disponível como sumo sacerdote, para nos ouvir e para nos levar diante de Deus. Uma coisa que eu sempre tento fazer, aconselhando irmãos da igreja, ainda voltando para essa ilustração, é tentar levar irmãos com certos pecados e certas dificuldades a outros irmãos que passaram pelos mesmos pecados e dificuldades e conseguiram vencer aquilo. A experiência que eu tenho tido de pastorado é que isso sempre é muito útil. Dizer para alguém que ele pode vencer aquele pecado ou passar por cima daquele problema, de que aquela situação ali não vai destruí-la, mas que ela pode passar por cima daquilo, dizer é uma coisa, mostrar é outra coisa. Ó, isso aconteceu, não é teoria da minha cabeça, aconteceu na vida de fulano, cicrano, vê só. E eu sempre tento relacionar as pessoas dessa forma. Jesus é aquele que foi tentado em muitas coisas, que foi tentado em cada uma das coisas que nós fomos tentados. E sendo tentado, não caiu. E sendo tentado em tudo que você já foi tentado, esteve firme. Ele não desejou o pecado, ele não quis o pecado. E por isso ele se torna um sumo sacerdote perfeito. Porque ele possui tanto a experiência de ser tentado, que nós possuímos, mas não possui a experiência de cair, que nós possuímos. E ele se compadece e nos leva diante de Deus como alguém perfeito, que se compadece e sente junto as nossas fraquezas. O termo fraqueza aqui pode ter um amplo aspecto de significados e fala de dificuldade de forma geral. Fraqueza física, fraqueza social, vulnerabilidade acerca do pecado. E em tudo isso nós temos um Deus que se compadece, que sente a tua dor no teu corpo, porque Ele foi um homem de dores. Que sente a sua fraqueza social, porque Ele não foi um homem abastado na Galileia. Que sente a sua vulnerabilidade ao pecado, porque Ele foi tentado também. Mas sendo tentado, nunca cedeu. Temos um grande sumo sacerdote, porque nós temos alguém que esteve aqui, que passou por aqui, que pisou nos seus sapatos, que pisou nos seus caminhos, que seguiu um caminho parecido com o seu e foi perfeito contra o pecado. Ele sabe o que você está passando, ele sente o que você está sentindo e ele está disponível para lhe ajudar, para lhe dar força e para te colocar diante de Deus. Esse é o terceiro movimento. Não é mais um movimento do sacerdote em si, mas é um movimento que o sacerdote opera em nós. Está no verso 16. Portanto, aproximemo-nos do trono da graça com confiança, a fim de recebermos misericórdia e encontrarmos graça para ajuda em momento oportuno.
Somos ordenados, então, diante disso, porque temos um sacerdote, sumo sacerdote, grande sumo sacerdote, que está diante de Deus, diante do Pai, intercedendo por nós, que já passou por aqui, viveu como nós, foi tentado no pecado e não cedeu em nada. Por causa disso, portanto, há um movimento nosso. Aproximemo-nos do trono da graça com confiança. O texto manda a gente ir diante de um trono. E deixa eu te dizer, isso é muito perigoso. Para pessoas que viviam numa monarquia, principalmente monarquias mais totalitárias ou autoritárias, ou pessoas muito, muito versadas na teologia do Antigo Testamento, elas sabiam que ir diante do trono de um rei era perigosíssimo. Porque se você não fosse chamado pelo próprio rei, se o rei não apontasse a você o cetro e lhe concedesse o direito de alistar, você morreria. Você seria assassinado. Lembra, por exemplo, do capítulo 4 de Esther, onde Esther fala acerca de sua tentativa de se aproximar do trono do rei Assuero. Ela chega a pedir um jejum a todo o povo judeu e a todas as suas amigas de corte, porque ela sabia que isso era muito perigoso. Ela chega a dizer, se eu perecer, perecerei. Ela tinha medo de perecer diante do rei, porque ela temia estar diante do rei, porque estar diante de um rei é muito perigoso. A gente tem precisa de tudo isso, para saber o que é estar diante de alguém que causa medo. Talvez, às vezes, você tenha que ir diante do seu patrão para dizer alguma coisa, reclamar de alguma coisa, pedir um aumento, e você já começa a diarreia às 9 da manhã. Já na reunião que é 1 da tarde, né? E vai tremendo, é aquele negócio, meu Deus, eu estarei diante do dono da empresa, e você vai com medo, né? Eu tinha um professor, não foi no seminário, graças a Deus, foi na pós, ele não é crente, esse professor não é crente. E eu morri de medo desse homem, certo? Eu ainda morro de medo desse homem, né? E quando eu tinha que. E ele é um cara muito duro, assim, muito áspero, e tudo falava palavrão, e tudo xingava, e tudo estava ruim, não é? Eu tinha medo de mostrar meu trabalho para ele, porque tudo ele falava, isso está horrível, e riscava, assim. Era uma vergonha, era uma humilhação. O mundo acadêmico só existe para te humilhar, certo? Bota isso na cabeça, vai ser muito humilhado na vida, tá? Você entrega uma dissertação, um trabalho, é só para acabar com sua raça, certo? Se você é uma pessoa orgulhosa, faça um mestrado, certo? Deus destrói a sua vida, certo? Você sai moído, acabado. Eu morri de medo desse professor, eu tinha medo de falar com ele. Sabe aquela pessoa que você tem medo de falar? Que você torce que não te veja se passar na rua? Certo? Meu Deus, essa pessoa socorre agora, o que ele vai dizer de mim? Eu tinha medo do que ele ia dizer, sabe? Eu tinha que entregar um documento para ele e chegava assustado. Oh, meu Deus, o que isso vai dizer de mim? Meu Deus do céu, o que, é que eu vou ter que ouvir de novo? Né? Socorro. Né? Um dia eu vou imprimir os e-mails dele corrigindo meus trabalhos, vou colar na parede, assim, só para eu lembrar, né, das loucuras que eu tinha que ouvir. Mas era um homem profundamente inteligente, profundamente instruído, tinha obras a respeito da área que eu estava escrevendo, valia a pena ouvir tudo aquilo para receber instrução. Mas era estranho estar diante de alguém, ver alguém com quem você tem medo de conversar. Às vezes tem gente que sente isso comigo, né, na igreja aqui. Eu não vou dizer quem é não, para proteger, certo? Mas tem membro da igreja que às vezes eu cumprimento, a pessoa, oi pastor, tudo bom assim? Aí diz, não, tudo bom, pastor, é que eu tenho medo de pastor, sabe? A pessoa diz ainda, eu tenho medo de pastor. Eu disse, não precisa ter não, eu sou normal e tal, meu Deus. Né? Me leva para sua casa para comer tapioca. Né? E está melhorando. Depois eu conto quem é, se alguém perguntar depois. Certo? Não vou dizer não, para a pessoa não ficar com vergonha. Por isso que o trono de Deus é descrito na Escritura em termos sempre muito fortes. Certo? Porque um trono é uma coisa assustadora. Um trono é uma coisa assustadora. Se aproximar de um trono é perigoso. O Salmo 89, Ezequiel 1, Apocalipse 4, descrevem o trono de Deus, não como um trono de graça, mas como um trono de justiça, um trono de retidão, um trono de julgamento e um trono de ira. Você tem que ter medo. Raios saem de seu trono. É assustador quando Deus apareceu com um pequeno vislumbre de sua glória ao povo de Israel, uma montanha fumegou. Você consegue imaginar uma montanha vermelha igual carvão? Com a brasa viva, tremendo, e o povo vendo aquilo, dizendo, pelo amor de Deus, Moisés, fala tu com Deus, que se a gente for falar com esse Deus aí, a gente vai morrer, porque o povo estava assustado diante desse Deus, da graça, da glória, do poder, da retidão, da justiça, que emanava desse trono. O autor aos Hebreus diz que devemos nos aproximar desse trono, e parece loucura, se não fosse o sumo sacerdote. Porque esse sumo sacerdote, que está do lado do Pai, intercedendo por nós, faz com que esse trono se torne um trono de graça. É um trono do qual emana a graça de Deus. A ideia de trono de graça é isso, é um trono de onde vem graça.
Eu já expliquei isso para vocês algumas vezes, a ideia de graça e de misericórdia, né? Misericórdia é quando você não recebe algo ruim que você merecia. Então você merecia algo ruim, Deus não lhe dá algo ruim que você merecia, isso é misericórdia. Graça é algo equivalente a isso. A graça é você receber algo bom que você não merecia. Então você não merecia algo bom e Deus lhe dá aquilo de bom e aquilo é graça. Esse trono emana graça, ou seja, é um trono que nos dá coisas boas que nós não merecemos. Que é justamente um trono que nos dá salvação. É um trono que nos dá vida eterna. Podemos nos aproximar do trono da salvação, irmãos. Temos um Deus que é bondoso, de onde emana, de onde jorra graça para a gente, de onde jorra salvação, de onde jorra perdão, de onde jorra esperança todo dia. Porque há um Cristo intercedendo por nós do lado desse trono. Quando você se aproxima desse trono, você pode ter confiança. É isso que o texto diz, porque você imagina ir diante desse trono tremendo, de cabeça baixa, assustado, sem saber se vai vir ira, se vai vir juízo, se vai vir a força de Deus contra a sua vida, mas o texto diz, aproximemo-nos do trono da graça com confiança, com confiança. A gente não tem que ter medo, a ideia de com confiança é literalmente sem medo, sem medo. A gente pode chegar diante desse trono, crentes, convictos de que estaremos diante do nosso Senhor, de um Senhor que nos alcançou, de um Senhor que morreu por nós, que intercede por nós e que nos recebe. Você não tem que ir para Deus com medo, meu irmão. Você não tem que orar assustado. Você não tem que orar tímido. Você tem que se aproximar de Deus com confiança, crente que aquilo que Cristo fez no seu lugar é o bastante. Você geralmente se aproxima de Deus sem confiança quando você para de olhar para Cristo e olha para o seu pecado, pura e simplesmente. Você olha para os seus erros, olha para as suas falhas, olha para tudo de ruim que você tem feito e você não tem coragem de se aproximar. E você foge de Deus. E você acha que vai conseguir se esconder de Deus, quando deveríamos fugir para Deus. Quando deveríamos nos aproximar do Senhor, contar as dificuldades e correr a Ele para que Ele nos receba. Podemos ter confiança, irmãos. Precisamos ter confiança. Porque quando chegarmos diante de Deus, fracos, frágeis, pecadores, cheios de defeitos e de pecados, merecendo ira, juízo, haverá alguém em pé do lado do rei, que vai sussurrar no seu ouvido: esse aí é meu. Eu morri por esse. Esse faz parte do meu povo. Esse será recebido. Porque há um sacerdote nos céus intercedendo por você. Você pode ter medo por causa do seu pecado, mas você tem que ter confiança por causa da santidade e da intercessão de Cristo. Ele morreu por você, Ele intercede por você, Ele pede por você, e você pode se aproximar disso. Você pode se aproximar dessa graça que emana do trono. Você não tem que ter vergonha do Senhor. Você tem que ter confiança na obra de Jesus. Se você olha para o seu pecado e para a sua falha, você não vai ter nunca força para chegar até Deus. Mas você tem que olhar para o seu pecado e para a sua falha, sim. Mas depois disso, olhar para a grandeza daquele que perdoa esse pecado, que perdoa os seus erros, que intercede por você. O véu rasgou. E quando Jesus morre, o véu rasga de alto a baixo, simplesmente para mostrar que agora nós podemos entrar e que Deus vai sair. Sempre nos relatos do rasgar do véu, a primeira coisa que acontece depois disso nos evangelhos é um gentil crendo. É um não judeu acreditando no Evangelho. O que representa que o rasgar do véu mostra Deus saindo ao alcance de todos os povos, assim como alcançava o povo judeu. Mas também representa a ideia de podermos entrar com confiança nesse trono. Entrarmos com confiança ali onde Deus nos leva diante dele. Você já sentiu a humilhação de saber que existem círculos sociais onde você não pode entrar? Em que se você tentar passar pela porta, o segurança vai te enxotar para fora? Existem muitos lugares que eu não tenho como estar lá. Às vezes eu participo de muita conferência teológica por aí, né? E às vezes calha dessas conferências, tem muitos pregadores famosos. E pela graça de Cristo, alguns deles me conhecem em algum lugar e acabam me trazendo para perto. Às vezes eu estou ali, vai ter um jantar só com os pregadores famosos da conferência, e alguém diz, não, vamos lá também e tal. Eu acabo lá sentado, assim, todo quietinho, humilde, pequeno, assim, meu Deus. E Nicodemos lá, o Frank Ferreira, os caras famosos e tal. E eu aqui comendo calado, sei lá, né, com medo, né? Uma vez eu estava numa dessas conferências jantando lá com os meus heróis, né? Que só pela graça de Deus esse tipo de coisa acontece. Então, eu lá, né? Não era um jantar público. Era só para os pregadores. Eu lá, não era pregador, só comendo, né?
pensando, olha só, os caras aqui e tal, que coisa, que oportunidade que Deus me dá. Aí me chamaram para um momento de oração antes do culto, na sala VIP. Olha o nome do negócio, já é, né? Já é um negócio assim, muito estranho. Aí entra lá na sala VIP, aí tá lá os maiores pregadores do Brasil e eu, né, escorado da parede, assim, pequenininho, né? E aí a gente começa a achar que respirar o mesmo ar que os caras te torna mais importante, né? Eu tô aqui e tal, os caras tudo aqui, eu tô aqui também. Aí o cara, aí o líder do ministério começa a dar um anúncio e diz, ó, acabar aqui o evento, a gente vai ter uma reunião só com os presidentes do conselho, só com a galera que cuida aqui do ministério, vai ser privada, não é para todo mundo, não pode levar convidados, apenas os presidentes. Aí você olha assim e diz, eu senti já o que Deus está dizendo, certo? Existem locais que se eu tentar ir, vou me chutar para fora. Existem reuniões que se eu tentar participar, ninguém vai me querer. Assim como no seu caso também. Se você tentar participar da reunião de conselho, da diretoria, da escola, que você dá aula, sei lá, não vão deixar você entrar lá, se você não fizer parte daquilo. Você pode ter tentado entrar em certos círculos acadêmicos e não conseguiu. Você tentou amizade com aquele ou aquela outra pessoa e não te colocaram na roda. Às vezes você se sente pequeno por muito menos. Às vezes não te colocaram no grupo do Zap Zap. E você está mal já, meu Deus, me excluíram, né? Você vê a foto no stories do Instagram e tá lá aquelas 6, 7 pessoas da igreja lá comendo e tu em casa. E olha, puxa, ninguém me chamou, né? E você está lá para baixo, lambendo suas feridas, porque você foi excluído do grupo. Mas você é convidado, para entrar no salão real do Rei do Universo. Você é convidado para participar de um ambiente, de um lugar que todos os reis, que todos os líderes, que todos os ricos, que todos os milionários, que todos os donos, que todos os poderosos sonhariam em estar. E só entrarão se estiverem debaixo da intercessão do grande sumo sacerdote. Nós somos convidados para algo muito mais importante que qualquer cúpula importante dessa terra. Você é convidado para estar do lado do rei. Você é convidado para estar perto do trono do Senhor do Universo. Não por causa dos seus méritos, mas porque nós nos aproximaremos daquele que vai nos ver e dizer, esse é meu, eu morri por esse. Durante a tentação do pecado, a gente tem que parar de fugir de Deus e fugir para Deus. Nós temos que parar de ficar com autocomiseração e entender que nós já somos amados e recebidos por aquele que importa. Pararmos de vivermos emocionalmente frágeis, porque o mundo não dá aquilo que eu queria que o mundo me desse, porque as pessoas não correspondem aos sentimentos que eu queria que as pessoas correspondessem, porque as pessoas não suprem vontades e necessidades que eu mesmo inventei no meu próprio coração, e entender que nós já temos tudo que nós precisamos, que nós já temos tudo que no fim das contas importa. Nós temos a intercessão do grande sumo sacerdote. Se temos isso, meus irmãos, o que é que falta? O que é que falta? Nós precisamos estar aproximando-nos do grande trono da graça. Nós temos que todos os dias estar indo em direção a esse trono de graça. Por quê? O texto diz que quando nos aproximamos desse trono, nós encontramos duas coisas. Primeiro, nós encontramos misericórdia. Aproximemos-nos do trono da graça e lá a gente encontra essa misericórdia. Ele não nos dá aquilo de mal que a gente merece. É isso que você recebe quando se aproxima de Deus. Quando você se aproxima de Deus com confiança, guardando a sua confissão nesse grande sumo sacerdote, ou seja, crendo em Cristo Jesus, o que você vai encontrar é Deus não te dando o mal que você merece. Isso é um absurdo. Porque o nosso pecado merece punição. E o nosso pecado foi punido em Cristo Jesus. Aquele que intercede por nós é aquele que sofreu no nosso lugar. A gente colocou ele na dificuldade, nós estávamos lá matando Cristo Jesus, foi o nosso pecado que fez ele morrer, e ele não se vinga de nós, pelo contrário, ele se coloca diante do Pai pedindo para que nós o perdoemos. Pedindo para que o Pai seja misericordioso conosco e transmitindo para nós a capacidade de ser perdoado por Deus. Nós encontramos misericórdia. É isso que você sente quando você se aproxima de Deus? Ou você ainda vive uma religião de medo? Ou você ainda vive uma religião onde você acredita que quando você chegar perto de Deus, por causa do seu pecado, você vai ser excluído, Ele vai te jogar na cara, Ele vai te humilhar, Ele vai te rejeitar, e você não consegue orar, você não consegue procurá-lo, você não consegue confessar os seus erros, porque se você contar, você sente que um Deus mau pesará a mão sobre a sua cabeça. E o texto diz
que quando guardamos a confissão nesse sumo sacerdote e nos aproximamos do trono da graça, o que Deus nos dá é misericórdia. Deus é misericordioso. Corre para Deus, não corre de Deus. Corre para o Senhor, não do Senhor. Quando você peca, quando você está frágil, quando você está sendo confrontado pelas suas próprias fraquezas, é em Deus que você encontra a misericórdia. Não é em mais pecado, não é no mundo, não é fugindo, não é largando a igreja, não é em auto aperfeiçoamento, é unicamente correndo para o trono da graça. Porque é no trono da graça que abunda misericórdia. Esse trono de graça, nós temos misericórdia e graça para a ajuda. Temos um Deus que não só nos perdoa, nos limpa, não leva em conta, mas temos um Deus que socorre, que dá uma graça que nós não merecemos, um favor que não é pelo nosso mérito, que nos ajuda. Deus não só diz tudo bem, deixa para lá, Deus te transforma, te dá força para ser outra pessoa, te dá força para mudar. Ele não simplesmente perdoa o teu pecado, Ele te ajuda a abandonar o pecado. Não existe na cruz e no trono da graça apenas força para o perdão, a força para a mudança, a força para a transformação, a força para você abandonar os velhos hábitos pecaminosos que você carrega por anos, a força para transformar o teu coração em áreas que você imagina que já são inescapáveis. A espada da palavra vai lá dentro e transforma tudo, porque do trono da graça emana força para ajuda. Você quer vencer o seu pecado, meu irmão? É para Deus que você corre. Você quer vencer os maus hábitos? É para Deus que você vai. Às vezes a gente gasta muito tempo tentando ensinar as pessoas a se cercarem de meios para não pecarem. O cara tem problema com pornografia, aí instala um aplicativo que proíbe de entrar em site que não pode. A pessoa tem problema com gastar demais, é muito gananciosa. A gente ajuda a usar um aplicativo, uma planilha, para ver se ajuda nos gastos. E tudo isso é útil, é fundamental, é bom demais. O problema é que antes de qualquer coisa, precisa existir uma aproximação do trono da graça. Não adianta se cercar de ferramentas e instrumentos para vencer o pecado, se você não se aproximar com toda a sua força daquele trono de onde emana a ajuda. Você pode procurar o pastor, pode procurar a terapia, você pode procurar remédio, você pode procurar conselho, você pode procurar alguém que te dê uma força, pode procurar o que for. Se você não se aproximar do trono da graça, você vai perder o local de onde emana a verdadeira ajuda transformadora de Deus. É do trono da graça que vem força para a sua mudança. É do trono da graça que você encontra força para a misericórdia. É do trono da graça que você é mudado em tempo oportuno. É o que o texto diz. Sempre em tempo oportuno. O tempo oportuno de Deus às vezes é diferente do nosso, mas é um tempo sempre presente. É quando você mais precisa que Deus estará lá. É quando você tiver mais necessidade que Deus estará lá. É quando você estiver mais afundado no pecado, quando você estiver mais precisando de força, que Jesus terá força para dar. O que é que você está esperando para se aproximar de Deus? O que é que você está esperando para desistir de lutar sozinho, para começar a lutar a guerra de Deus? O que é que você está esperando para abandonar os outros mediadores? Para abandonar as ideias que você pode ter aprendido na sua vida, que você precisa de ajuda e de outras mediações, de um sacerdote, de um profeta, de um santo a quem você é devoto, e que isso vai ser o caminho pelo qual Deus vai lhe ajudar e lhe perdoar. O que é que você está esperando para entender que você não precisa de vergonha e de culpa? Que não é a vergonha que vai te perdoar, que não é o sentimento de culpa pelo jeito que você viveu a sua vida que vai fazer Deus olhar para você com um pouco mais de pena. O que é que você está esperando para entender que a sua vida, as coisas que você viveu, o sofrimento que você recebeu, as desgraças que recaíram sobre você, os seus maus hábitos, os seus maus comportamentos da sua vida, não definem o seu relacionamento com Deus mais? Que agora o seu relacionamento com Deus é definido por aquilo que Jesus fez e pelo fato de que Ele está intercedendo por você todo dia. O que é que falta para a gente entender que a gente não precisa da ritualística do Antigo Testamento mais? Que a gente não precisa mais ser impressionados pela ritualística do catolicismo, do anglicanismo, das chamadas high churches, das igrejas, que tem todo aquele ritual bonito e rituais de purificação, e que isso é inútil para fazer você mais próximo de Deus. De que o que vai trazer você para perto de Deus é o fato de que há um Cristo que está lá, que esteve aqui, que nos leva para perto dele.